Vai com a pegada. Zé Júnior. Não stop, viu? É isso, arranca a ele, chama. Boa! Cuidado com essa batida aí por dentro, hein, Michel. Cuidado com essa batida da perna. Essa na perna dele aí, Michel, ó. De novo. 1-0, Michel. 1-0. Let's go, viu? Vai tentar o catarro aí, hein? Acertou, Michel. Fica teu braço esquerdo, Michel.